Salve, meus queridos! E aí, tudo bem com vocês? Que bom estar aqui mais uma vez. Eu estou muito contente de estar trazendo sempre vídeos para vocês aqui e quero agradecer você que assistiu o último vídeo, deixou aqueles comentários tão legais falando que curtem o conteúdo, que acham legal o tipo de abordagem que eu faço aqui. Porque afinal de contas, tem muitos canais de videogame e cada um fala de um jeito só seu, né? O meu conteúdo aqui não é tão técnico, porém é mais emocional, né? Então eu vou mais pro lado do coração, sobre a nostalgia, saudade, mas sempre com muito respeito, com muito carinho pelos itens e por essa história desses objetos que são os videogames que a gente curte tanto, né? Então eu tô muito contente de vocês fazerem parte, tá sempre comigo aqui e fico muito feliz pelos comentários. O feedback que vocês trazem para mim é muito legal. Para não perder o costume, eu trouxe uma caixinha aqui que acabou de chegar e eu tenho certeza que vocês vão curtir pra caramba. Vamos abrir juntos? Vamos lá! Bora! E esse item que mandou para mim foi o Thiago Canuto, lá de Cornélio Procópio. Não tá longe daqui o Thiago. Eu acabei pegando pelo Mercado Livre esse aqui. Não conhecia o Thiago, mas espero que depois desse unboxing a gente possa manter aí contato, manter uma amizade. Não é muita coisa que veio aqui, porém são itens de extremo valor. São algumas coisas que eu até tinha no passado, mas eu acabei me desfazendo e agora estou pegando de volta. Vamos lá. Ficou bem melhor de abrir as coisas com o estilete agora, né? Depois de anos abrindo com a faca de cortar pão. Olha só que legal. Essa aqui que é a parte boa do colecionismo, né? É a chegada de novos itens. Olha só que 10. Vamos ver se aqui tem algum tipo de durex. Não, ainda bem. Porque daí eu não vou precisar entrar de estilete aqui para poder abrir. Cara, acho que eu vou abrir com eles de costa aqui para não estragar a surpresa. Não dá spoiler dos jogos que vieram aqui. Eu tenho certeza que vocês vão curtir pra caramba. Bom, ó. Primeiro jogo. Olha só. Que coisa mais linda do mundo, ó. Turtles in Time. Cara, um grande jogo. Um grande jogo do Super Nintendo, né? Um jogo maravilhoso. E esse aqui tá absolutamente perfeito. A lábio intacta, tudo lindo, lindo demais. O pessoal com certeza conhece o jogo, né? Sabe que esse jogo é um jogo maravilhoso, um dos melhores jogos do Super Nintendo, né? Esse jogo aqui é um jogo que eu já tive também. É o Sunset Riders, e fazia tempo que eu queria pegar de volta. É um jogo muito bom, muito nostálgico e muito conhecido, né? Que todo mundo sempre fala, sempre lembra dele, que é aquele jogo do Bang Bang. Existia para os arcades e fez muito sucesso no Super Nintendo também, né? Então é um outro jogo que também vale muito a pena ter na coleção. Infelizmente eu não tinha, mas agora a gente vai ter de novo para a gente poder estar curtindo aqui. E esse aqui é muito legal, o pessoal do grupo de WhatsApp aqui do canal New Street Games. A gente tem um grupo, né, para os amigos aí do canal. E a gente estava comentando esses dias e eu acabei ficando com vontade de pegar. Olha só. Quem lembra desse jogo, hein? O Máscara. Jogo incrível, cara. Muito legal mesmo. E é um jogo bastante difícil, né? E acabei tendo vontade de pegar, devido a gente estava conversando tal sobre esse jogo aqui no grupo. Então eu falei, vou aproveitar e vou ver se eu encontro alguém. E por causa desse jogo, eu acabei pegando os outros dois, porque eu busquei esse aqui, né? E para não pegar um jogo só, eu busquei por mais jogos e o Thiago tinha também o Turtles in Time e o Sunset Riders. Então eu aproveitei e peguei os
3 juntos. E aí, o que vocês acharam, hein? Bom, só me resta agradecer mais uma vez o Thiago por ter enviado os itens tão caprichados ali para mim. Vou testar agora, vou fazer uma live aqui testando eles. E de qualquer maneira, quero agradecer cada um que participa aqui do canal mais uma vez. Obrigado pelo teu like, obrigado por você estar sempre compartilhando, né? E também pelo fato de você ter se tornado um dos amigos que eu conheci aqui nesse canal maravilhoso. Eu sempre falo que a felicidade não é um lugar onde você chega, mas sim um caminho por onde você vai. Não é um item que eu desejo pegar para ir ser feliz, não, pelo contrário. Eu sou sempre feliz com cada item que chega, cada amigo que junta a família aí. E assim juntos a gente vai traçando um caminho maravilhoso, se divertindo, curtindo a vida e aproveitando o que ela tem de melhor. Coisas boas, coisas que não trazem mal a ninguém, coisas que, pelo contrário, trazem um sentimento gostoso aqui no nosso coraçãozinho, tá bom? E se você chegou até o final desse vídeo, peço que você compartilhe, peço que você deixe aí o teu comentário com a palavra-chave para que eu saiba que você assistiu esse vídeo inteirinho até o final. É a palavra, por causa do jogo do Máscara aqui, ó, não poderia ser outra, vai ser demais! Deixa aí no comentário essa palavra, tá bom? Ó, um grande abraço. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Demais!